Mano, não tem equipamento nenhum aqui, cara. Você deseja liberar o prisioneiro? Sim. O cara tá vivo. Where am I? What is this place? RK, preserve me. I remember now. Hooded men grabbed me as I was leaving the temple. We must get out of here. Come on! Tá, algo me diz que tá bugado isso aqui.